Alô, Luan? Alô, Luan? Bem. Bom dia, boa tarde, boa noite. Eu já ia jogar esse jogo mesmo. Vou colocar aqui o Snake Corno. Aí, o Snake Corno tá aí. E, pô, vamos aí, né? Não curto muito streamar sozinho, mas já ia jogar o jogo. Eu falei, por que não? Por que não streamar? Esse jogo merece, pelo menos, um stream aqui na Total Lixo. Esse jogo é muito bom. Vai, Anjo. Eu já joguei assim, quantas horas? Umas 4, 5 horas esse jogo, o que não é nada. Então. Tá aí. Deixa eu colocar aqui agora. Pera aí. Ai, que legal, tá bugado meu negócio aqui, mas tudo bem. O que eu tenho pra fazer aqui? Eu vou fazer essa quest aqui. É da história. Deixa eu tirar isso daqui, porque eu não estou streamando isso. Pô, que pena que não aparece. Bom, enfim. Eu tenho que fazer eliminar o capitão da Spetsnaz. Terra chamuscada. Ok. Mission accepted. Vamos ver aqui a. Opa! Volta. Não, quero isso, pro norte. A geografia. Onde. Cadê os o forte que fala, né? Ajuda a. Aqui. Eu acho que eu vou pra cá, porque tem esse morrinho aqui. E aí dá pra fazer um. Heading to Afghanistan. Fazer um recall. Boa. Sim, eu quero, por favor. Snake boladaço aqui. Eu já tenho algumas coisas novas e tal, né? E eu pesquisei aqui, né? Porque esse jogo tem. Tem um sistema de. Um sistema bem interessante de desenvolvimento da sua base e tal, né? Eu vou continuar aqui com o rifle. O rifle com sucesso, porque, né? Já viu. E eu vou com essa semi. Com essa SMG aqui que. Deita os caras na porrada praticamente. Deixa eu ver se eu tenho mais alguma coisa aqui interessante pra usar. Não. Cadê minha caixinha? Minha caixinha tá aqui. Garotaço. Meu Fulton aqui já tá boladão. Não tá boladão, mas tá melhor do que tava antes. Isso aí, né? Deixa eu fazer, dar um confere aqui pra ver se tá tudo bem. Minutinho. Papapá. Ok. Normal, né? Eu nunca streamei esse jogo, então eu não sei se ele vai rodar direito, mas vamos ver, né? Meu cavalinho. Não tenho nenhuma armadura pra ele. Nada. Eu podia usar essa daqui, né? O celote negro. Ok. Nu? Que isso? What? Caraca, eu não sabia que dava pra fazer isso não, fi.
Ah, posso colocar um cachecol no Snake. Vou fazer uma coisa daqui, vai. Que tira o som dos passos, né? E... não é nem um pouco OP isso, né? Eu vou de noite. Deploying. Cheio de referências nesse jogo do David Bowie, né? Será que vai estar suave? Vamos ver. Esse jogo já é antigo, né? Mas também ele tem um gráfico bem interessante. Your target is a Spetsnaz detachment commander. Your orders are to take him out. With skills like his, it'd be a shame to waste him. But I'll leave the method up to you. Mm-hmm. Boss, make your way to Deshago Calais and eliminate the target. Deshago Calais. Eu gosto que o Miller nesse jogo ele tá putaço. O cara só quer vingança pelo simples fato de querer vingança, tá ligado? Foda-se o custo. Até dá pra entender a motivação dele, né, mano? Os caras fuderam, cara. Com ele com o Snake, né? Com os soldados. Com o exército de mercenários que estão fazendo e tal. Eu acho que eu vou abaixar um pouquinho o tom. Não quero. Ué. Não tem como eu diminuir o som do jogo? Total, tipo, trilha? Ah, que bosta, hein? Pera aí. Baixou um pouquinho. Eu não sei se tá muito alto, se tá muito baixo. Aí um dia depois, quando eu for ver o playback, eu vejo a plantinha. Opa, com licença, cavalo. E que é isso? Ah. Um helicóptero. Mano, eu vou andando mesmo, tá ligado? Ou eu não vou andando? Na parte mais baixa. Acho que. Tá lá, né? No meio desse vale. Então um pouquinho aqui. Pronto, voltei. Polícia aqui tava fazendo barulho. Alveia. Opa! Oi, olá. Não, volta aqui. Pera aí. Aí. Não! Bosta. Para. Eu tenho que te colocar no Fulton. Para! Como é que é? Mano, os menus desse jogo realmente não foram feitos pro PC, cara. Eu tô jogando no controle. No controle não. Aí, boa. Tô jogando no... com mouse e teclado, né? Porque eu com... jogo de tiro no controle não rola, né? Tô péssimo. Não que eu seja bom no teclado, mas, porra, pelo menos eu tô acostumado. Fazer uma... é uma bizóia. Será que eu consigo subir nesse morrinho aqui? Deixa eu ver.
Teoricamente eu consigo subir por aqui, ó. Teoricamente, né? Ah, deixa eu colocar aqui a parada. Pera aí. Não, não. Fuck. Gastei uma caixa. Pra ver se tem umas paradas pra catar aqui, né? Cenoura preta. Você sobe aí, Snake? Eu nem. Sobe, anjo. Isso. Não, não sobe, né? Mais uma ali. Ó. Opa. Analysis complete. É uma merda. Analysis complete. Você é uma merda. Que mais? Tem um nóia aqui. Analysis complete. Nossa, os caras são tudo lixoso aqui, mano. Analysis complete. Opa, oh, oh, louco. Take a good look at their faces. Ah, so é esse cara que eu tenho que matar. Analysis complete. É, eu não consigo. Analysis complete. Pô, esses caras aqui são bons, hein? Caraca, tem três? Analysis complete. Nossa, esses caras são bons, hein? Que mais aqui? Opa, tem um aqui. Analysis complete. Bom, eu vou tentar ir pelo stealth, né? Porque o jogo é de stealth, mas, pô, ele te dá tantas ferramentas pra você meter o louco e explodir a porra toda, né? E se eu cagar no pau, é bem capaz do que vai acontecer, né? Eu vou, né? Dar tiro mesmo, tá ligado? Opa! Cadê as paradas? You arrived at the objective. Your target should be somewhere in that outpost. And don't forget, he has a Spetsnaz recon detail with him. Ixi, tem um cara aqui. Keep your guard up. Analysis complete. Se eu der um tirão de sniper, vai dar merda. Ih, tem outro ali, ó. Analysis complete. Como é que... O lugar mais bem... Opa. Cara. Não vou fazer isso. Vamos tentar, né? Tentar ser inteligente. Pelo menos uma vez na vida. Vai, Snoke. Pula. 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 Não é isso que eu quero, não. Eu quero aqui. Não. Aqui. Aqui? Olha pro outro lado, anjo. Ai! Acho que ele nem consegue me ver por aqui, mas enfim. Não custa ser cuidadoso, né, mano? Bota,
Bota a cabeça. Porra, sério que você escutou isso? O problema dessa arma aqui, ela não é precisa e tal, né? Ai, filha da puta. Pelo menos a de... caralho. Eu não queria usar a caixa, eu queria usar o coiso lá, o... Mostra o que quis querer. Foda-se. Vai, me mata. Snake, talk to me. Snake, Snake. You've arrived at the objective. Your target should be somewhere in that outpost. And don't forget, he has a Spetsnaz recon detail with him. Será que eu acho que eu vou dar um peão, velho? Como é que é? Aqui, né? Não, não. Cadê você, anjo? Isso. Envolveram na Guerra Fria a tecnologia de cavalos que teletransportam. O que eu queria fazer era tiver essa porra naquela hora lá, mas eu caguei no pau, né? E tá aí por trás, né? Deixa eu colocar essa arma aqui, vai que trombo com alguém. Pontezinho. Espera aí, anjo, espera aí. Tem um doido aqui. Ai, bosta. Caralho. Bom, vem pra cá. Se colar aqui vai ser suave. Opa! Tem outro também, né? Eu posso tacar uma granada de... Caraca, eu não consigo ver o cara. Ah. Esse aqui é um pouco melhor. Chega! Eu quero tacar a granada e sair correndo pra dar porrada neles. É uma boa tática, por incrível que pareça. Ixi. Será que agora chega? Hã?
Pega ele. Eu quero interrogar ele, porra. Vai. Isso. Talk. Talk. But... Where are your friends? Não sabe de nada? Poxa. Porradão, porradão. Esse daqui é o que ia ser, né? É, ok. Esse aqui eu vou extrair. Isso, isso, isso. Speak. Ok. Que pai. Você eu vou pegar e vou tacar lá embaixo. Vem cá, anjo. Uau! Subject on board. Leave the rest to us. Boa. Tá vendo? Granadinha de fumaça é 10 de 10, mano. Deixa eu ver qual que foi do mapa que ele atualizou. Materiais processados. Ah, eu peguei lá embaixo, tá ok. Falou que o chefe tá aqui. Dado soviético. Meu Deus, morteiro. É, passar por aqui vai ser foda, né? Tá, na próxima eu vou. Ih, minutinho, minutinho.
Alô, alô? E voltou. Tô, né? Tô. Ok. Vou fazer umas coisas aqui. Mas enfim. Eu não acho a melhor opção vir para cá. Fazer o quê? Pegar nada. Opa! Como você tá me vendo, mano? Mentira! Vai tomar no cu. Como você tá me vendo? Não tá vendo porra nenhuma, mano. Que mãe. Calma. Puta que pariu, esse controle. Eu falei pra atacar longe, porra! Opa! O jogo me ajudando. Pô, essa foi cretino, mano. Cretiníssimo. Que é o. Ixi, tem um cara aqui do meu lado. Ah, eu tenho que matar ele, né? Tá certo. Pera aí. Cadê a cabeça? Cadê a cabeça? Target confirmed dead. Your objective's complete. Exfiltrate out of the hot zone by chopper or on land. Don't hang around. Bosta. Cadê os caras que era tudo B, tudo dananã? Aqui? Analysis complete. Não, menos, né? Bom, já que eu fiz o objetivo, agora é tiro, né? É tiro. Acho que são aqueles doidos ali. Quem? Cadê? Nossa, na minha frente, ok. Cabeça! Aí. Não.
Ué, cadê os caras que eram bons pra caramba, velho? O cara era mó bom, velho. Pariu, mano. Vai. Tá embaixo de mim, né? Ah, foi o cara que deu vários tiros. Mano, isso, obrigado. Também bosta. É que eu posso melhorar. Pra quem não manja, eu posso catar esses caras e... Opa. Mira! Outpost capture analysis complete. Caraca, mano. Oh, ok, tá bom. Ah, meu Deus do céu. O Jeff Bezos vai destruir a... Vai processar a gente, para! Ai, meu Deus! Tem alguma coisa pra catar aqui? Opa! Сука! Esse mapa aqui? Interessante, né? Várias curvas de nível, né? Porra! Esse daqui, bosta. Esse daqui. Esse aqui pode ir, vai. Vamos dar uma acordada nele pra ver qual que é a vibe. Vai que ele fala alguma coisa legal. Spit it out. Where are your friends? Ô, louco. Where are you? Ih, tem outro ali. Caralho, nem vi. Calma aí, doido. Tem dois. Peraí. He's coming too. Roger that. Ah, então agora eu acho que como eu matei todo mundo, não tem mais o que eu posso fazer, não. Opa, acho que tem uma paradinha aqui. Nem. Ah, eu podia. Uhum. Okay.
Pô, vou pegar esse carrinho aqui, né, mano? Como é que eu desligo? Ah, legal. Aham. Uhum. Opa, olha só quem tá aqui. O cara vivo aqui. Pera aí. Ah, você é ruim. Vrum, vrum. Vou de carro mesmo, porque assim depois eu pego o carro, tá ligado? Road. Vai, corno. Pô, não saí ainda? Ah, tô saindo, tô saindo. Exfiltrated. Alright, you're out of the hot zone. No enemy forces in pursuit. Mission complete. Yes. Ah, mas foi sacanagem aquele troço ali, hein? Eu tava atrás daquele trambolho. Era pra eles terem me visto. Mission complete. Great work. Tudo bem. Tudo bem. Tá bom, eu sei que foram vocês aí. O Musu Koshima que fez, eu sei disso. Tá bom, só lixo, eu sei. Bem bosta essa missão. Mission. When you're not on a mission, use that free time wisely. Surveying enemy outposts, for example, or gathering manpower and resources. Of course, even you need some downtime every now and then. Whatever you do, it's all another step on the road to our goal. Deixa eu ver aqui agora. Ok. Posso? Ok, então vamos lá. Commencing platform construction. Ok. Deixa eu ver se tem mais umas almas aqui. Opa, opa, opa. Isso aqui eu quero, hein. Por favor. Please select a drop point. Supplies requested. Supplies requested. Deixa eu ver mais. Please tem mais alguma coisa aqui. Specify a project. Bosta. Analisador. Supply drop complete. Eu acho que isso aqui talvez seja pra quando você tá lutando contra a boss, talvez? Não sei. Oxi, o bagulho fica quicando aí, filho. Aí sim, e tem silenciador. Vai ficar mais fácil agora acertar o headshot. Eu não acertei porque eu sou ruim mesmo. Acontece. Please select a mission. Onde as abelhas dormem? Sei lá, fim. Marker placed. Eu vou pegar isso daqui porque. Pera aí, no mesmo lugar que eu tava? Opa! Calma, Snake. Não precisa dar rolamento desse jeito.
é no mesmo lugar que eu tava, né? Ou não? Ah, não. Nada a ver. É, eu tava aqui. É, aqui, tá. Tem que aprender a usar essa porra desse cavalo. Tô acostumado com o cavalo. Analysis complete. Analysis. Cara decente, complete. Hein? É. Analysis complete. Não, não quero nada daqui, eu quero aqui. E? Ixi. Talvez eu tenha que matar o cara lá em cima. Bosta. Aspa! Ok. E aí, Moist Wall? Tudo bem? Como é que tá a pesquisa? Isso, isso. Eu quero subir mesmo na parada. Bom. Por quê? O que aconteceu? Ah, mano, tipo, uma coisa que eu posso te falar, não fica colocando muita pressão, não, porque se ficar colocando pressão aí que não vai mesmo, tá ligado? Ah, mano. Ô, cavalo, vem cá. Burro. Cadê? Tipo, beleza, você tem um prazo e tal, mas, mano, você tá, acho que tá numa situação até que confortável, cara. Passar na frente dessa porra. Vou dar meia volta, né? E por aqui? Ah, não, é. Não, isso não rola. De verdade, não rola. Você pode até tentar, mas você vai sofrer bastante, mano. Faz ideia, meu. Deixa eu ver.
Tá, tá suave. Daqui a pouco vai amanhecer, vai ficar mais difícil de fazer as paradas. Uou, uou! Uou, uou! Outro outpost aqui. Vamos ver se consigo fazer decentemente agora. O foda é que eu não tenho mais silenciador, né? Só tenho nessa daqui, pelo amor de Deus. Ué, tem um cara aqui? Olha só. O jogo sendo legal comigo de novo. Mano, eu vou avançar nesses cornos aqui da porrada mesmo. Ah, sério? Tá me vendo, mano? Tá me vendo, cara? Corre, Snake! Porrada! Fuder. Não. É bom? Opa! Analysis complete. É, decente. Cadê o outro? Você. Analysis complete. Vai. E você? Analysis complete. Você é ruim. Acorda, Noio. O que você tem pra me dizer? Talk. Where are your friends? The map has been updated. Ok. Vou te soltar pra te dar uma porrada, porque assim você fica mais estunado. Agradece. Agora vocês... Eu vou... levar. Musiquinha. Foguinho. Opa! Oi, tudo bem? Obrigado. Já posso usar o Fulton? Posso. Isso aqui é Metal Gear, mano. É. Só que é um jogo. É o último Metal Gear que saiu. Então é um Metal Gear que é um jogo de mundo aberto, só que você pode tanto fazer as coisas com stealth ou dar tiro mesmo, tá ligado? Metal Gear do Snake, do Solid Snake, do Liquid Snake, dos 300 mil Snake. Ah, é que... eu sou... O comandante, eu sou o dono de um exército de mercenários. Não, tudo bem, ok, tudo bem. Eu sou comandante dessa Mother Base, entendeu? E eu sou o comandante, o dono de um exército de mercenários. E a gente recruta novos soldados dessa maneira. Eu tô no Afeganistão, esses caras são soviéticos e se eu quiser eu posso... dar porrada neles e fazer com que eles durmam, fiquem estunados e mande eles com um balãozinho. Eu posso adormecer eles com armas especiais, só que eu não tô com nenhuma desse tipo agora. Ou eu posso dar tiro mesmo, que nessa daqui, né? Entendeu?
É mais... Isso aí é mais pra recrutar gente nova, entendeu? Se eu quiser, não preciso recrutar ninguém, mas aí você não consegue... Você não consegue pegar arma nova e tal, tipo aqui, ó. Pra pegar essas coisas, eu tenho que recrutar a galera. E cada um tem também, ó. Todos esses doidos aqui fui eu que fui atrás, saca? Aí cada um tem um talento especial e tal. Aí você tem que ficar colocando nas unidades e tal. É isso. Tá no começo do jogo ainda. Eu joguei umas 5 horas e tenho tipo 3% de jogo. Mas esse jogo é legal porque ele te dá liberdade de... Os outros também dava isso, né? Mas como é um jogo de mundo aberto, fica mais a seu gosto mesmo. Eu sempre tento fazer no stealth, que eu acho que é mais legal, mas tem horas que não dá mesmo, eu meto bala. Vou vir pra cá. É que os outros jogos, eles eram, assim, bem on-rails, assim, sabe? Você tinha uma história e você seguia a história, não era mundo aberto. Foi mudando com o tempo, saca? Mas os primeirão, assim, eram os mais, assim, mais famosos foram desse jeito. Era uma história... Você tava jogando praticamente um filme, saca? Essa vibe. O Metal Gear sempre teve essa vibe de ser um filme que você interage. Esse aqui é meu primeiro jogo também da série, nunca joguei outros. Eu tentei jogar o de Play 1 e, pelo amor de Deus, só sofri. Ixi. Caralho, cadê esse... caminhão? Ah, ok. Opa. Eu não matei, tá? É uma quest que eu tenho que ficar capturando bicho. Isso aqui só stuna os bichos. Quer dizer, qualquer... Você dá tiro, você stuna a pessoa. Tem gente nesse posto aqui? Eu não sei, eu tô... Tem umas pedras aqui. Extraction arrived at Mother Base. Opa! Diamante, cuzão. E esse jogo se passa tipo 1970 e 1980? Não lembro. Mas é antes da gente nascer e tipo tem... Você tem um tablet super... Saca? Coisas de Metal Gear. Você também, o Snake também tem tipo uma... Opa! Uma mão mecânica que é super avançada, tá vendo? Porque ele ficou maneta, coitado. Ele também tem um chifre aqui, porque isso aqui... eles não conseguiram tirar da cabeça dele, senão ele morria. Histórias, né? Ah, tá vendo? Ele tem também esse binóculo aqui, que tipo, analisa a qualidade da pessoa. Tá vendo a habilidade ali na direita? Opa, tem cara aqui, ó. Eu já capturei esse ponto umas 4 vezes. Espera aí, anjo. Bosta. Naná. Tá morto, né? Tá.
Você eu quero pegar. Porrada. Isso, boa. Tem outra aqui? Não, pera. Ai, bosta. Tô confundindo os controles. Aqui tem outro. Guard post captured. Analysis complete. Isso é uma bosta. Analysis complete. Isso é uma bosta. Você eu vou mandar pro céu. Agradece, anjo. E tem essa vibe aqui de você poder interrogar os caras. He's coming too. Roger that. Peraí, vem cá. Só que você tem que ir por trás. Isso. Speak. Where are your friends? The map has been updated. E se eu fizer esse combinho, ele fica stunado por mais tempo, tá ligado? É por isso que eu faço isso. Acorda. Spit it out. Where are your friends? The map has been updated. Ah, você vou matar, foda-se. Old blooded. O Noia falou que tem. Que tem diamante, né? Uma cenoura preta aqui. Marker placed. Onde? Caralho, cadê aqui? Cara, daqui a pouco vai acordar, certeza. You have arrived at your destination. You have arrived. Tá muito alto, tá muito baixo, tá muito claro, tá muito escuro, eu não sei, eu nem sabia que eu ia conseguir streamar esse jogo. Dá mais uns tiros na cabeça desse doido, né? Pra dar muito tempo aqui, né? Obrigado. Beleza. Já obtido. Aí, vamos lá. Eu vou fazer essa missão, se você ainda ficar aí, tipo, depois você vai ver qual que é a vibe da Mother Base. Hein? É interessante, tipo, eles colocaram outro elemento, saca? Eles meio que ligaram esse negócio do Snake. Esse aqui é o Big Boss, não é? Não, é o Snake, mas na verdade é o Big Boss. Extraction arrived at Mother Base. É, não é o Snake do cara, não é o mesmo cara do Play 1, saca? E eles ligaram essa nova mecânica de jogo com a história, saca? Então foi uma coisa bem interessante. Bom, eu não tenho mais stealth nenhum aqui. Meus silenciadores já foram pro saco. Eu posso sair correndo dando porrada nos caras, mas vamos ver, né? Analysis complete. É um lixo. E tá de manhã também, então. A minha stealth aqui desse. Meu traje de stealth não tá ajudando em nada. É, o codinome é o mesmo, tá ligado? Mas não é a mesma pessoa.
doido ali. Analysis complete. Caramba, é o menos. Eu tenho que vir pra cá mesmo, né? Ou nem? Ah, tem. Tá, eu tô ligado pra onde eu tenho que ir. Eu já fiz missão aqui. Vai ter um cara aqui bem na frente. Security forces must know something about the targets. After you grab or hold up an enemy, try interrogating them. Qualquer um pode ter que fazer isso? Não sei o que. Preciso necessariamente ir até ali, né? Filha da puta, olhou bem na hora. Caralho, esses meninos são uma bosta, mano. Porrada, porrada, porrada! É cheio de... Esse jogo é cheio de referência. O exército do Snake agora se chama Diamond Dogs. A música principal do jogo era tipo The Man Who Sold the World. Então o cara é bem fã do Bowie mesmo. O Kojima. The map has been updated. Ah, obrigado. Acabou? É isso mesmo? É só isso? Mas, entendi. Ah, o projeto tá ali, entendi. Marker placed. Puta, aquele cara ele vai acordar, hein? Uma cagada. Ah, falei que acordou? Puta que pariu, eu devia ter dado uns tiros na cabeça dele. Ah não, não posso dar tiro com essa porra aqui, ele tá sem... Nick Snork. Nossa, mas precisa ser tão lento assim, Snake. Que cena! Não, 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 não! Você não tá me vendo, não. Ninguém tá me vendo, mano? Ninguém tá me vendo, não, filho. Foge. Corre, Snake. Só pela zoa. Cadê o cretino que falou que tomou uma porradona de mim? Podia catar aqui, tá cheio naquele no ar ali, né?
Tá cheio de suprimento. Podia até catar, né? Ai, trouxa. Porra, não, não tá acertando, não? Foda-se. Falou. Opa. Ainda vai, ainda vai. Opa. Açúcar. Mano, a quantidade de jogo que eu tô jogando que tá cheio e tem russo não tá na conta. Pô, é isso aí, né? Fiz essa missão aqui. Eu vou voltar pra... aqui, né? Ponto de encontro, é. Ponto de encontro. Please select a landing zone. Support helicopter. Roger. Helicopter. Colocar aqui minha SMG de porrada. Vai que encontra um bichinho por aí. Opa, olha só. Vem cá, bicho. Dorme, anjo. Isso, obrigado. Não! É. Caraca! Meu Deus! Mano, o que tá acontecendo com esse bicho? Caraca! Caraca, essa ovelha é mais forte que gente, mano! Catar essas coisas aqui pra desenvolver umas paradas. Bora. Não é pra pola, mas tem uma tal de Losna que é o absinto. Ah, é? Não sabia. Esse jogo é muito bonito. Muito bom. Extraction arrived at Mother Base. Ah, é Diamond Dogs. Diamond Dogs. Side ops list updated. Eu quero voltar pra... eu vou voltar pra Mother Base, né? Tem que vir por aqui? Não sei ainda. Acho que é por aqui. Please select a mission. Mission accepted. Heading to Mother Base. Heading to Mother Base. Eu tenho que fazer o Snake tomar banho também. Não sei o porquê que eles colocaram essa mecânica, mas enfim. E parece que se você não tomar banho, se você ficar todo ensanguentado, você... olha aí, ó. Você... é exportado mais facilmente. Ó o chifre ali. Dramático. Olha aí, ó. É uma plataforma de petróleo. A porra da base dos caras. Analysis complete.
Mas eu tenho um dog também. Esses caras tudo aqui são caras que eu catei no campo, eu acho, se não me engano. Tá bom, hein? Fala, dog. E eu posso literalmente tacar porrada nesses caras aqui, que eles vão ficar. Dá uma olhada. Thank you, boss. Thank you, boss. Aumento de moral na equipe, dando porrada nos caras. Interagir com ele. Okay. Tem uma vibe que é legal também, que ele vai falar aqui, ó. Eu posso interrogar ele. Será que ele não vai falar, tipo, ah, é uma honra ser segurado pelo punho de ferro, pelo seu punho de ferro. Não vai falar nada? Ok. Pronto. Esse jogo é louco. Não, no dog eu não vou bater, coitado. É, tomei banho. Bom, é isso aí, eu só vou dar uma... Ver se tem mais alguma coisa nova pra eu melhorar aqui. Uma 12, um lança-granada. Eu vou melhorar isso daqui. Jogar pra essa menina. Tem, tá, ok, deixa. E, pô, eu acho que eu vou pegar uma 12, vai aqui, né? Entrega. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa pra melhorar aqui. Não é nada. Relaxa. Não, eu vou terminar já, mano. Aí daí dorme. Isso. Eu não posso pegar a arma aqui, senão, né? Bom, isso aí. GG. Não consigo interagir com você mesmo? Eu consigo interagir com os outros, eu não consigo interagir com você? Não, não vou dar porrada no cachorro, mano. Bom, isso aí. Ele é família agora. Ah, é? Não, não é isso que eu queria fazer, não. Não. Bom, beleza, GG. GG. Aí, valeu quem assistiu, quem vai assistir no futuro, quem sabe, talvez, não sei nunca. Aí, GG, falou. Boa noite, bom dia, boa tarde. Falou!